Bom, eu estou recebendo aqui, olha aí, um privilegiado, né? Estou recebendo aqui o CD da Natasha, todo autografado, viu? Parabéns. Bom, Patrícia, diz a ela que nós agradecemos de coração, que foi um prazer muito grande tê-lo no nosso programa. Que Deus abençoe, ilumine essa beleza toda, essa voz. E que ela volte muitas vezes mais para o Brasil. Que a gente vai ficar com saudade dela. Na linguagem dela não existe saudade, né? Sauna. Ah, é? Então tá, obrigado. Obrigado, Patrícia, vai com Deus. Obrigado. Bem, que CD muito bonito. Depois ouvi, canta bonito ela, né? Canta bonito, não canta?